Hoje em dia, de fato, é muito mais fácil, a comunicação se tornou muito mais fácil graças à internet. No meu caso, por exemplo, se eu não tivesse ao meu alcance o acesso à internet, eu teria que me valer do mainstream media, da grande imprensa, para ter o meu trabalho divulgado internacionalmente. E dado o conteúdo e os pontos de vista expressos no meu trabalho, isso certamente não seria abraçado pela chamada grande imprensa. Então, a internet, de fato, tem servido de contraponto, por enquanto, né? Existe uma série de tentativas de se controlar a internet. Por enquanto, ainda é possível se fazer esse contraponto, né? Mostrar o outro lado. Por exemplo, no caso específico da Primavera Árabe, eu participei muito ativamente através das charges via Twitter, via redes sociais. Os ativistas, os manifestantes entravam em contato comigo via Twitter me pedindo charges que eram utilizadas nos protestos, e ainda hoje isso acontece em outros países também, protestos, né? Me pedem para fazer determinados desenhos que vão ser utilizados em protestos. Naquela época, a maneira com a qual eu me informava sobre o que acontecia no Egito era através das redes sociais, porque a imprensa no Egito, não que isso seja diferente em outras partes do mundo, mas a imprensa do Egito, ela não mostrava o que acontecia, ou porque não podia, por questão de censura, ou porque não queria, por ter o rabo preso com o governo Mubarak. Então, os próprios ativistas, as próprias pessoas, os cidadãos comuns que tinham acesso à internet, utilizavam o Twitter ou mesmo o Facebook e ali colocavam as suas reportagens. Então, muitas das coisas que eu fiquei sabendo do que acontecia era através das chamadas redes sociais. Não foi à toa que o governo Mubarak cortou o sinal de internet e de celular, porque essas mídias móveis, esses celulares hoje, smartphones, né? Você consegue acessar a internet através dele, produz conteúdo através deles. Então eles cortaram o sinal de internet e de celular por um tempo, durante os protestos de janeiro do ano passado. Então isso é um sinal inequívoco de que eles sabiam de que eles tinham controle sobre a mídia, mas não tinham sobre a internet. É por isso que, enquanto a gente está conversando aqui, alguém em algum lugar está pensando maneiras de se censurar, de se controlar, de se manietar a internet, porque por enquanto a internet ainda é possível, ainda é um meio de contraponto ao mainstream media. Você tem uma decisão de não estar no Facebook, por quê? Correto, porque eu sei que eu já vou ser censurado, então para não perder meu tempo, eu já não publico lá, mas pessoas que estão publicando os meus trabalhos no Facebook já estão sofrendo censura, né? Essa censura, ela é interessante porque é o seguinte, a gente não pode imaginar que a internet ela seja um território independente, que a internet funcione independente de ingerências comerciais ou políticas. O Facebook não é uma ferramenta criada por um movimento social. Foi criado por uma empresa, ele é uma empresa, ele trabalha de acordo com negócio, é business. Então, o presidente, que é o Mark Zuckerberg, ele trabalha de acordo com interesses políticos e interesses econômicos. Então, não é à toa também, por exemplo, que ele chamou o presidente de Israel, Shimon Peres, para abrir uma conta especial para ele lá, né, no Facebook. Não é à toa que aquela banda Coldplay, quando resolveu publicar um vídeo sobre a Palestina, teve o seu vídeo removido pelo Facebook. Não é à toa que usuários que criaram uma página com os meus trabalhos, algumas charges foram sugeridas pelo Facebook para serem removidas. Então, existe, na verdade, uma ingerência, a gente não pode ignorar isso, né? Não existe almoço grátis. Quando você vai abrir um blog, por exemplo, existem os chamados termos de uso.
em que ali diz que ele pode apagar o seu conteúdo sem te dar nenhuma explicação. Isso já tem há muito tempo. Uma outra coisa que é interessante é denunciar conteúdo inapropriado. Precisa-se saber exatamente o que é um conteúdo inapropriado e quem define o que é inapropriado ou não. Sobre quais parâmetros, quais princípios você define o que é inapropriado. Inapropriado para quem? Então, isso acontece muito, por exemplo, em relação à causa palestina. Existe todo um lobby pró-Israel, organizado, de blogueiros, de jornalistas, que quando entra algum material pró-Palestina ou coisa parecida, que eles entendam que seja inapropriado, eles se organizam e vão lá e denunciam. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, de acordo com o número de denúncias, esse conteúdo é removido. Então, a internet, ela, de fato, ela funciona, ela não é um território livre. E cada vez mais se torna menos livre. Cada vez mais vai se restringindo a liberdade de expressão, de opinião, ela não se dá de maneira assim cabal. Decretou-se hoje uma lei que vai cercear a internet. Quando isso acontece, existe uma grita. Né? As pessoas se mobilizam, como por exemplo o Sopa. As pessoas pipa e Sopa, as pessoas se movimentaram e tal. Né? Agora, hoje em dia, a melhor fórmula é o low profile. As pessoas vão lá, tem um termo de serviço aqui, uma censurinha ali, bababá, e assim vai. Por exemplo, um caso notório, por exemplo, envolvendo também o Facebook, é o fato da Marcha das Vadias. Houveram fotos das meninas, das manifestantes de seios de fora, e o Facebook sistematicamente deletou essas imagens. Né? Então, o que há de inapropriado a foto de seios nus? O que exatamente... Ainda mais não era num contexto erótico. Era um contexto jornalístico, a cobertura de um protesto. Né? Assim como, por exemplo, existe um grupo feminista na Rússia, se eu não me engano, que os protestos delas são sempre nuas, seminuas. Né? Eu não posso, então, colocar nenhuma foto delas na... Eu não posso fazer cobertura dos protestos dessas feministas para o Facebook, porque será infalivelmente censurado. Então, infelizmente, a gente está lidando com isso. Só que, só um detalhe, né? O Facebook... A internet é maior do que o Facebook. O Facebook vai passar como está passando o Orkut. O Facebook vai passar. O Twitter também. Será inventado alguma coisa melhor do que isso no futuro? Mas a gente não pode perder de vista isso. São empresas. Não são organizações revolucionárias. São empresas. E como tais, elas trabalham de acordo com os interesses, né?